Oi, oi, pessoal, sejam bem-vindos à nossa aula de farmacognosia. E hoje nós daremos continuidade ao nosso conteúdo a respeito do estudo dos grupos de metabólitos secundários ou especiais, que são aquelas substâncias provenientes do metabolismo vegetal, sintetizadas basicamente por plantas, que apresentam propriedades medicinais, farmacológicas e um potencial terapêutico. Iniciamos a aula falando a respeito de um grupo de importantes pigmentos em vegetais, que são os flavonoides, mas não são os únicos pigmentos em plantas, tá? Nós temos outros pigmentos presentes em plantas além de flavonoides. Então, além de flavonoides, nós temos o principal pigmento relacionado ao processo fotossintético, que dá cor verde característica a alguns órgãos, principalmente folhas, né, que é a clorofila. Clorofila não é flavonoide. Revisem lá na nossa aula sobre rotas metabólicas e metabolismo secundário, que a gente viu que a clorofila é macrociclo tetrapirrólico, é uma porfirina, né? Ela tem quatro anéis pirrólicos. E ao carboxilo do quarto anel, você tem uma cadeia fitol, que é um diterpeno, né? Com duas moléculas terpênicas e 20 átomos de carbono. Além da clorofila, não sendo flavonoides, a gente também tem os carotenoides, que são compostos, vistos também lá na aula sobre metabolismo secundário, tetraterpênicos, ou seja, eles possuem quatro moléculas de terpeno, ou seja, 40 carbonos, representados pelo caroteno, né, geralmente de cor laranja, como na cenoura, licopeno, de cor vermelha, como no tomate, e tem-se também a luteína, que são as xantofilas, e zeaxantina, geralmente de coloração amarelada, igual no milho, tá? Mas o importante, o objeto de estudo nosso hoje não são clorofila e nem os carotenoides, e sim os flavonoides. Os flavonoides são pigmentos que vão conferir cor do branco até o roxo, passando por amarelo, vermelho, laranja, escarlate, azul. Então, é um importante grupo de pigmentos em plantas, conferindo uma variabilidade de cores muito grande, encontrados principalmente em angiospermas, que são os vegetais que têm flor, fruto e semente. E a maior parte das colorações são encontradas em estruturas reprodutivas, né, do tipo flor e fruto. Então, por isso que eles são mais encontrados em angiospermas, tá? Então, essa ampla variedade de cores que você tem nos diferentes órgãos vegetais são devido a combinações de diferentes pigmentos, clorofila, carotenoides e também flavonoides. Os flavonoides constituem uma importante classe de polifenóis, ou seja, os flavonoides são compostos fenólicos. O que que significa isso, professor? Os compostos fenólicos são aqueles que têm o anel, uma cadeia cíclica de seis carbonos com duplas ligações conjugadas. Então, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis carbonos numa cadeia cíclica em um anel, com duplas ligações conjugadas, unidos a um grupamento hidroxila. Isso aqui é um fenol, ou seja, um anel benzênico unido a uma hidroxila. Os flavonoides são compostos polifenólicos, né? Então, são vários compostos fenólicos para formar uma molécula de um flavonoide. Então, aqui a gente tem um grupo, né, de metabólitos secundários chamados de compostos fenólicos, dos quais não só flavonoides fazem parte e que são objeto de estudo da aula de hoje, que são flavonoides, taninos, quinonas e cumarinas. Então, esse é o conteúdo da aula de hoje, o estudo dos compostos fenólicos, tá? Flavonoides, taninos, cumarinas e quinonas. Representa um dos grupos fenólicos mais importantes e diversificados, né? Porque não é o único,
dentro do grupo dos fenólicos, como eu acabei de dizer, a gente tem tanina, cumarina e quinona também, tá? A sua distribuição é quase ausente em algas e briófitas. Então, a gente quase não encontra esses flavonoides como constituintes de algas e nem em musgos, hepáticas, antósteros, né, que são briófitas. Poucos relatos em fungos e pteridófitas. Então, samambaias, avencas, cavalinhas, licopódios, selaginelas, né? A maior parte dos flavonoides é encontrada no grupo das angiospermas. Porque as angiospermas são os vegetais que têm flor, fruto e semente. E a maior parte de variação de cores que a gente tem são em estruturas do tipo flor e fruto. E como as angiospermas é que tem flor e fruto, os flavonoides basicamente serão encontrados nelas, tá? Diferente de polissacarídeos que nós estudamos na última aula, né? Em que a gente encontra em bactéria, em alga, em fungo, em animal, em planta. Aqui não. Quase ausente em algas e musgos, as briófitas, poucas ocorrências em fungos e samambaias, avencas, né, as pteridófitas, basicamente, a sua maior variabilidade e o seu extenso número de constituintes é encontrado apenas em angiospermas. Vão entrar ou participar da coloração de diferentes tipos de órgãos. A gente encontra flavonoide em flor, fruto, semente, casca, raiz, folhas, tá? Então, por exemplo, as flores da camomila e da arnica, né? Aqueles capítulos florais da camomila com as flores tubulares no centro e as flores liguladas na extremidade, né? No centro de cor amarela, na extremidade de cor branca, é devido a flavonoides. Os capítulos florais da arnica, tanto as flores do capítulo, né? Em formato tubular no centro, como as liguladas na extremidade de cor amarela, são devido a flavonoides também. Porque, como eu disse, flavonoides conferem colorações que vão do amarelo, branco, passando por laranja, vermelho, escarlate, azul, roxo, tá? Muitos frutos apresentarão suas cascas com a presença de flavonoides, dando coloração características, né? Além de pétalas de rosas também. Em folhas como Ruta graveolens, que é a arruda, a Tropa belladonna, a Arctostaphylos uva-ursi, a Eucalyptus globulus, são todas plantas que terão também flavonoides em suas folhas. Aqui, ilustrando, a gente tem as folhas da arruda e do eucalipto. Ah, professor, mas aqui está verde, então tem clorofila. Sim, mas. A clorofila aí está mascarando a coloração condicionada por flavonoides, mas não significa que não tenha flavonoides, tá? E não significa que o fato de ter clorofila ou caroteno em um órgão, isso impeça dela ter flavonoides também. Eles podem ocorrer concomitantemente ali. Aí a mistura desses pigmentos dá uma cor característica daquele órgão. Aqui no caso está sobressaindo na arruda e no eucalipto a clorofila. Mas tem flavonoides ali, tá? Até em raízes você pode encontrar flavonoides, tá? Em cascas, né? Aqui como na casca do salgueiro, Salix alba, com propriedades anti-inflamatórias, analgésicas, antipiréticas, né? E em raízes como da salsa, né? Então a gente geralmente como condimento utiliza, né, ali como cheiro verde, as folhinhas de salsa, mas tem a raiz também, né, que a gente chama de batata salsa, né, é a raiz, e ela tem essa coloração, esse amarelo claro, devido à presença de quê? De flavonoides, tá? A raiz do alcaçuz, a do aipo, a gente também encontra flavonoides. Quimicamente, como que a gente caracteriza a molécula de um flavonoide? Qual é o esqueleto carbono básico, ou núcleo fundamental das cadeias carbônicas que é utilizada como precursor para obtenção da molécula de um flavonoide? Eles vão apresentar diversas formas estruturais derivadas desse núcleo comum, que a gente chama de 2-fenilbenzopirano. O que que a gente observa nesse núcleo? Os anéis A e B
Então, são dois anéis aromáticos, o A e o B, unidos por uma ponte de três átomos de carbono. Olha aqui, ó. Uma, duas, três carbonos. Tá? Então, esse é o núcleo fundamental, constituído por 15 carbonos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, os flavonoides são constituídos a partir de uma cadeia ou esqueleto carbônico básico ou núcleo fundamental constituído por 15 carbonos, chamado de 2-fenilbenzopirano, e que é constituído por dois anéis aromáticos, aqui representados, né, pelo anel A e B, unido por uma ponte de três carbonos. Uma, duas, três. Olha lá, os 15 carbonos, né? Que nós acabamos de fazer a contagem aqui no núcleo fundamental, chamado de 2-fenilbenzopirano, tá? Em 1994, o número de flavonoides identificados foi estimado em média de 4 mil tipos diferentes de flavonoides, tá? Em 2005, foram estimados um número superior a 7 mil, e sendo que o número de novas estruturas identificadas quase que dobrou nos últimos 20 anos. Então, a gente tem a classe em geral que é de flavonoides, mas a gente tem uma variabilidade muito grande de diferentes tipos de flavonoides, né? Em 2005 foram identificados 7 mil e eles mais que dobraram nos últimos anos, tá? A maioria ocorre na forma oxigenada ou conjugados com açúcares. Toda vez que você tem um metabólito secundário unido ou conjugado a um açúcar, a gente tem o que a gente chama de glicosídeo ou heterosídeo, né? Então, você tem a parte açúcar, chamado de glicona, e a parte não açúcar, que seria o flavonoide, a glicona, né? Quando o açúcar está ligado a um átomo de oxigênio, é chamado de O heterosídeo. Quando o açúcar está ligado a um átomo de carbono, é chamado de C heterosídeo. Então, nós vimos que em 2005 tinham sido identificados 7 mil flavonoides, mas nos últimos anos, né, esse número mais que dobrou. Então, os flavonoides é o nome da classe, é o fito constituinte. Só que nós temos dentro do grupo dos flavonoides as diferentes subclasses e dentro de cada classe a identificação dos diferentes tipos de flavonoides quando ele pertence em relação a uma ou outra estrutura de cada classe, tá? Então, são pelo menos 9 classes aí diferentes de flavonoides e que a gente identifica por pequenas distinções, alterações derivadas desse núcleo fundamental, que é o 2-fenilbenzopirano, tá? Olha lá, essa grande variabilidade de cores, principalmente em flores, frutos, né, em órgãos vegetais, é devido à combinação de pigmentos do tipo clorofila, carotenoides e também flavonoides. Então, o núcleo fundamental, 2-fenilbenzopirano, constituído por dois anéis aromáticos, os anéis A e B, unidos por uma ponte de três átomos de carbono, olha lá, um, dois, três, vai levar à constituição de importantes classes de flavonoides, tá? Então, o núcleo fundamental dos flavonoides é esse, 2-fenilbenzopirano. Em que nós temos dois anéis aromáticos unidos por uma ponte ali de três átomos de carbono. Esse anel aromático B, ao invés de estar ligado ao carbono 2 da ponte, ele pode estar ligado ao carbono 3. E aí, quando esse anel aromático está aqui, eu tenho um núcleo fundamental dos isoflavonoides, do qual a isoflavona, por exemplo, faz parte, tá? Aí o núcleo é chamado de
3-fenilcromana. Então, ó, 2 aqui, porque o anel aromático B está no carbono 2. 3, porque aqui o anel aromático está ligado ao carbono o quê? Ao carbono 3, tá? Esse é o núcleo fundamental dos flavonoides. E aí, a partir disso, nós temos as diferentes classes. O primeiro grupo de flavonoides que nós temos são as chamadas flavonas. Como que a gente identifica uma flavona? A flavona ela vai ter uma dupla ligação entre os carbonos 2 e 3 da ponte e o anel aromático B unido ao carbono 2. Isso é a flavona. Nós temos as isoflavanonas. Desculpa, isoflavonas. Que tem também uma dupla ligação entre o carbono 2 e 3 da ponte. Só que o que que difere a isoflavona da flavona? Que o anel aromático B não está no carbono 2, e sim no 3. E nós temos ainda flavonol, que é uma flavona com uma hidroxila ligada ao carbono 3. Tá vendo que nós temos diferentes classes de flavonoides, todos derivados daquele esqueleto ou núcleo fundamental, 2-fenilbenzopirano ou 3-fenilcromana, com pequenas distinções ou substituições sutis na molécula, a gente tem as diferentes classes, tá? Então, flavona, anel aromático B no carbono 2 e dupla ligação entre os carbonos 2 e 3 da ponte. Isoflavona, dupla ligação entre os carbonos 2 e 3 da ponte e o anel aromático B no carbono 3. Flavonol, dupla ligação entre os carbonos 2 e 3 da ponte e um grupamento hidroxila no carbono 3 da ponte, o que na flavona não tinha. Aí é um flavonol. Eu posso ter essas mesmas estruturas aqui, idênticas como elas estão representadas, apenas tirando essa dupla ligação da ponte entre os carbonos 2 e 3. Quando eu fizer isso, a flavona vira flavanona. Então, olha lá, essa estrutura ela é idêntica à flavona, com a única exceção de que não existe a dupla ligação entre os carbonos 2 e 3 da ponte. Aí, flavona vai virar flavanona. Mesma coisa. Se para a isoflavona eu apenas retirar essa dupla ligação entre os carbonos 2 e 3 da ponte e toda a estrutura permanecer igual, isoflavona vira isoflavanona. Olha lá, só porque tirei a dupla ligação. E se dessa estrutura do flavonol, que tem a hidroxila no carbono 3 da ponte, eu tirar a dupla ligação, flavonol, só tirando essa dupla ligação, mas mantendo aqui a hidroxila, vira flavanonol. Flavanonol. Só tirando a dupla ligação, mas mantendo a hidroxila aqui no carbono 3. Então, até agora, nós já vimos 6 classes de flavonoides. Eu falei que eram pelo menos 9, né? Flavona, isoflavona, flavonol, flavanona, isoflavanona, flavanonol. Quando daquele esqueleto carbônico básico 2-fenilbenzopirano, você tem uma hidroxila no carbono 3, igual era o flavonol, a hidroxila. Mas a dupla ligação não está entre o carbono 2 e 3. Ela tem entre o carbono 2 e o oxigênio. O oxigênio faz duas ligações. Quando ele está fazendo 3, ele fica parcialmente positivo, formando um cátion, que a gente chama de cátion flavílio, que é parcialmente positivo. Aí isso aqui são
os antocianos ou antocianinas, tá? Que é uma outra classe de flavonoides. Quando você tem essa ponte aqui aberta, sem a presença do átomo de oxigênio, tá vendo? Em todas as outras estruturas você tinha um oxigênio ali. Aí essa estrutura forma um flavonoide que a gente chama de chalcona, tá? O termo chalcona é utilizado para caracterizar uma família de compostos possuindo como núcleo fundamental 1,3-diaril propano, modificado pela presença de uma ligação olefínica, tá? De um grupamento cetona e ou de um grupamento hidroxila. Olha o grupamento cetona aqui. E a última classe de flavonoides que a gente vai citar são as auronas. Que olha lá, aquela ponte de três carbonos, ela se estende mais, né? Com uma insaturação aqui, para se ligar ao anel aromático B, tá? Os de maior importância são... E que a gente vai falar de exemplos de cada um deles. Flavonas. Isoflavona. Flavonol. Esses três são muito importantes, tá? E as antocianinas ou antocianos. Então, os mais presentes em vegetais são flavonas, isoflavanonas, flavonol e antocianos. Por que que planta tem flavonoide? Lembrando sempre, planta não sintetiza nenhuma substância direcionada ou com o objetivo de que ela venha ter alguma importância para o homem. Ela sintetiza com funcionalidades para manutenção da sua sobrevivência e perpetuação da espécie. Eventualmente, se essa molécula for capaz de se ligar a um receptor, alguma proteína de alguma célula nossa e modificar a função fisiológica para o lado benéfico, ela pode ser trabalhada com função terapêutica. Mas nunca é causal, é ao acaso, nunca é direcionado para que o homem utilize. Tanto é que tem substâncias que podem ser tóxicas, né? Para que que planta sintetiza flavonoide? Porque flavonoide, tanino, cumarina, quinona, saponina, alcaloide, a planta produz em resposta a condições ambientais adversas, porque ela é um ser céssio que vive fixa a um substrato. E sobre essas condições ambientais, ela não tem a capacidade de responder ao meio pela mesma via que os animais, que é migrando, se deslocando. Ela consegue fazer isso apenas sintetizando substâncias. Então, planta sintetiza flavonoide, tem flavonoide, para quê? Os flavonoides são extremamente importantes para proteger os vegetais contra a incidência da radiação ultravioleta advinda do sol e da luz visível. Então, luz solar muito intensa, né? E um dos espectros da radiação solar é a luz UV, ela é mutagênica para o material genético da planta, assim como é para os animais. Proteção contra insetos, fungos, vírus, bactérias. Então, tem ação antimicrobiana, tá? Além disso, eles conferem colorações a flores e frutos para atrair insetos polinizadores e também animais dispersores de sementes. Então, as colorações de pétalas de flor é para atrair os insetos polinizadores, para que o grão de pólen fique aderido às cerdas do corpo do inseto e possam ser transferidos para flores de pés diferentes da mesma espécie, para o grão de pólen fecundar o óvulo e formar a semente. No caso de frutos, né, eles têm uma coloração também bastante viva para atrair animais dispersores de sementes, né? Esses dispersores de sementes são importantes porque eles vão ingerir o fruto. Quando eles vierem a defecar, por vezes eles defecam distantes do local de onde eles ingeriram o fruto e essa semente pode germinar
e perpetuar aquela espécie em questão, né? São excelentes antioxidantes. Isso a gente vai falar ao longo de todo o grupo dos compostos fenólicos. Todo composto fenólico é um excelente antioxidante, tá? O que que significa isso? Nós temos, gerados pelo nosso próprio metabolismo, pelo sedentarismo, ingestão de alimentos industrializados, muito ricos em conservantes, né? A gente gera constantemente radicais livres, espécies reativas do oxigênio, radicais superóxido, que são os responsáveis pelas doenças degenerativas. Alzheimer, Parkinson, câncer, aterosclerose, cardiopatias, tá? Os compostos fenólicos que têm o anel aromático, né? A cadeia de seis carbonos com duplas ligações conjugadas, com o grupamento hidroxila, são excelentes antioxidantes. Eles reagem com o radical livre, neutralizando-o. Então, os compostos fenólicos são altamente reativos. Ao se debaterem, encontrarem com um radical livre, eles reagem, doando os elétrons que aquele radical livre necessita, neutralizando, e o composto fenólico, então, no caso o flavonoide, por exemplo, sofre a oxidação no local de uma molécula endógena. E isso é extremamente importante, porque quanto mais as nossas células sofrerem oxidação para neutralizar radical livre, mais isso leva ao envelhecimento e à possibilidade do desenvolvimento de algumas doenças. Então, os flavonoides são excelentes antioxidantes. Por isso que quanto mais variada for a sua ingestão, né, da sua alimentação em cores, mais tipos diferentes de flavonoides você está ingerindo e mais eficiente você está promovendo essa ação antioxidante no seu organismo, tá? Então, eles são antioxidantes para nós, ao ingerirmos, né, esses pigmentos presentes em frutos diversos, por exemplo, ou em algum outro órgão vegetal, mas para a própria planta também eles exercem a função de serem antioxidantes, tá? Controla a ação de hormônios no organismo da planta, auxina, gibrelina, etileno, ácido abscísico, né? São inibidores de alguns tipos de enzimas, afetando o metabolismo, e muitos deles são agentes alelopáticos, que é quando uma planta sintetiza substâncias que vão impedir o desenvolvimento e o crescimento de uma outra planta da mesma espécie no local onde ela se encontra, tá? Então, esses pigmentos azuis, roxo, laranja, vermelho, amarelo, branco, é devido a flavonoides, tá? A antocianina são esses pigmentos de cor mais escura, roxo, azul, vermelho, que é uma das classes, né, de flavonoides, os antocianos. Bom, nós vamos ver quatro classes principais de flavonoides: flavonas, flavonoides, isoflavonas e os antocianos. Flavonas e flavonoides conferem colorações do branco ao amarelo. Então, são flavonoides que, quando presentes, geralmente o órgão apresentará essa cor, tá? A flavona tem o núcleo fundamental, 2-fenilbenzopirano, a dupla ligação entre os carbonos 2 e 3 da ponte, né? Sem hidroxila unida ao carbono 3. Se a hidroxila, se no carbono 3 eu substituir isso por uma hidroxila, aí a flavona vira o que a gente chama de flavonol, né? Como a gente viu. Às vezes, né, acaba sendo muita informação, mas é algo que foi falado por nós hoje. Quando a flavona com núcleo fundamental 2-fenilbenzopirano idêntico no carbono 3 é substituído por uma hidroxila, a flavona vira um flavonol. E é isso que a gente mostrou ali. Então, se eu tiver apenas os dois anéis aromáticos unidos pela ponte de 3 átomos de carbono, com essa dupla ligação entre o carbono 2 e 3 da ponte, eu tenho flavona. Se no carbono 3 ocorrer a substituição por uma ou uma ligação com o grupamento hidroxila, aí você tem um flavonol. Então, flavonóis são flavonas substituídas no carbono 3 por uma hidroxila. As flavonas mais abundantes e conhecidas que a gente tem é a apigenina e luteolina. Então, olha lá, pessoal. Flavona é uma das classes de flavonoides. Dentro do grupo das flavonas, a gente tem apigenina e luteolina. Então, é flavonoide,
Aí flavonoide tem flavona, isoflavona, flavonol, flavanona. Dentro das flavonas eu tenho ainda apigenina e luteolina. Então esse é o esqueleto carbônico, o núcleo fundamental das flavonas, né? Eu não tenho a hidroxila no carbono 3, tenho a dupla ligação na ponte entre carbono 2 e 3, né? E tanto a apigenina quanto a luteolina tem esse esqueleto carbônico, esse núcleo fundamental. A única diferença vai ser aqui, ó, nesse radical. Então, se no lugar desse radical eu tiver um hidrogênio, é a apigenina. Se no lugar desse radical tiver uma hidroxila, um OH, aí vai ser luteolina. É só isso que muda na molécula. A apigenina está muito presente na salsa, na camomila e no aipo. Tá? Na salsa, mais na raiz, que tem aquela coloraçãozinha mais amarelada. Na raiz do aipo, né? Aqui ela está um pouco camuflada pela clorofila, mas tem muito flavonoide também. E a coloração do branco ou amarelo, que é o mais característico, aqui na flor da camomila, né? Caracteriza a presença das flavonas. Tanto no. Isso aqui é um capítulo floral que a gente fala, que tem flores tubulares no centro e as liguladas na extremidade. Então, branco e amarelo. Se você substituir o radical por uma hidroxila, aí ao invés de apigenina, você tem uma luteolina, mas toda a estrutura da molécula é igual. A luteolina, ela já é mais encontrada no alecrim, nos hortelãs, tá? Né? Nas plantas do gênero menta, hortelã verde, hortelã-pimenta e nos pimentões também. Então, nós temos dois tipos principais de flavonas, apigenina e luteolina. Agora, flavonoides, a gente tem quatro: quercetina, canferol, galangina e miricetina. Todos eles derivados do núcleo fundamental, em que você tem uma dupla ligação na ponte entre os carbonos 2 e 3. Até aí, tudo igual com flavona, porque flavona é assim. Mas o que caracteriza o flavonol é uma substituição no carbono 3 por um grupamento hidroxila. O que diferencia a galangina da miricetina, da quercetina e do canferol são esses radicais aqui. Todo o restante da estrutura da molécula é igual, tá? Então, por exemplo, se eu não tiver nenhum substituinte, se eu não tiver nenhum átomo aqui no local desses radicais, eu tenho a galangina. Se no radical 1, no 2 e no 3 eu tiver OH, OH, OH é a miricetina. Se eu tiver no radical 1 um hidrogênio e no 2 e no 3 hidroxila, é a quercetina. Se eu tiver no radical 1 e no 3 hidrogênio e no 2 hidroxila, é o canferol, tá? Claro, pessoal, jamais não é para vocês ficarem decorando quais são os substituintes de cada um deles e qual tipo de flavonol origina. Ninguém vai decorar isso, tá? Isso aqui é só para contextualizar mesmo, que nem o livro de vocês traz isso. Importante é vocês saberem que o flavonol tem o um núcleo fundamental com a substituição no carbono 3 por hidroxila, o que caracteriza essa classe. Agora, cada um deles, de acordo com a substituição aqui, não tem por que ficar decorando isso de maneira alguma. Nós vimos que apigenina e luteolina, que são flavonas, são muito encontradas na salsa, na camomila, no aipo, no alecrim, nos hortelãs, nos pimentões. E flavonoides? Flavonoides estão muito abundantemente presentes nas folhas do orégano, orégano vulgare, que é utilizado, né, como condimento, a especiaria, as folhas secas. A gente tem muito flavonol no própolis, em rosas de pétalas amarelas, por exemplo, e na Malus domestica, que é a maçã. Por quê? Porque eles conferem coloração do branco ao amarelo. Essas cores meio amareladas, né? Aqui a gente tem muita clorofila, acaba meio que mascarando. Mas no própolis, nas rosas de pétalas amarelas, na maçã, a gente tem essa cor amarelada mesmo. Os antocianos, que são aqueles que têm um núcleo fundamental, né?
com a hidroxila no carbono 3, mais o oxigênio fazendo três ligações, formando um cátion flavílio, né? São os antocianos. Os antocianos, eles não conferem colorações do branco ao amarelo, não. São aquelas colorações mais vivas. Então, onde você tem antociano, você tem cor vermelha, laranja, escarlate, azul, roxa, tá? E esse nome foi derivado de uma espécie em que primeiro se isolou das suas pétalas um pigmento, um flavonoide, com esse cátion flavílio, que foi a Centaurea cyanus, que é essa planta aí. Então, o nome antocianos, né, ou antocianidinas, vem do nome dessa espécie, Centaurea cyanus, porque das pétalas das flores, né, dessa espécie que primeiro foram isolados esse grupo de flavonoides. Tá? Conferem colorações do tipo laranja, rosa, escarlate, vermelho, né, azul, violeta. O branco e o amarelo é flavona e flavonol, né? Então, os frutos de cor vermelha, morango, cereja, framboesa, o blueberry ou mirtilo, que tem uma cor azulada, né? A uva, que tem uma cor arroxeada, é tudo devido à presença de antocianos. Então, estão muito presentes, né, em frutos de cor vermelha, como cereja, Fragaria vesca, que é o morangueiro, Vitis vinifera, que é a uva, a mora, né? Framboesa também. E por isso que fala que o suco de frutas vermelhas é antioxidante. É justamente devido à presença do quê? De flavonoides, tá? Porque os flavonoides são excelentes antioxidantes. Por isso que se fala, né, da importância do consumo moderado de vinho, que é derivado da fermentação da uva, porque ela seria muito rica em flavonoides, exercendo essa ação antioxidante e cardioprotetora, né? É muito difundido, né, que a ingestão diária de um cálice de vinho faria muito bem à saúde, né? Não sei se vocês já ouviram falar no paradoxo francês. O paradoxo francês é a aparente contradição de que a população francesa tem baixo índice de doença arterial coronariana, apesar de consumirem muita gordura saturada, que até então ela é considerada um fator de risco para doenças cardiovasculares. Ainda que não seja um paradoxo científico bem aceito, a popularidade do termo impulsionou muitas pesquisas desde a década de 90 para esclarecer essa questão. Dentre as várias explicações possíveis, a mais famosa é de que o consumo moderado de vinho tinto, por boa parte dos franceses, seria um fator de proteção e compensaria a grande quantidade de gordura saturada na alimentação desse povo. Um dos principais antioxidantes ou compostos fenólicos na uva seria o resveratrol. Tá? Tem-se o estilbeno também, que não é um antioxidante ou um composto fenólico, mas ele também estaria presente no vinho. Tá? O resveratrol é a substância mais famosa dentre os polifenóis do vinho e em testes pré-clínicos tem potente atividade antioxidante, tá? Agora, esse paradoxo, pessoal, ele foi estabelecido com base em dados epidemiológicos da década de 80 e 90, o que não reflete, tá, os hábitos de vida ou estilos de vida da população francesa atual. Então, as colorações de todos esses frutos, né? Vermelhos, framboesa, ou mais escuros como amora, morango, a cereja e o próprio blueberry ou mirtilo, né? É devido aos antocianos. Então, os antocianos são responsáveis pela coloração, né, de alguns sucos de frutas, do vinho e também de alguns doces de confeitaria.
Outra importante classe de flavonoides seriam os isoflavonoides, as isoflavonas. Lembram que o que caracteriza quimicamente a isoflavona na molécula seria a presença de dois anéis aromáticos, uma dupla ligação entre os carbonos 2 e 3 da ponte. Só que o anel aromático B, ao invés de estar no carbono 2, ele se encontra aqui no carbono 3. Porque para flavona, para flavona, para flavonol, para antocianos, a gente viu que esse anel aromático B, ele fica aqui, né, no carbono 2 e não no 3. No caso das isoflavonas, está aqui no 3, tá? Essas isoflavonas, elas já são mais restritas à família de plantas das leguminosas, ou família Fabaceae. Então, todas as plantas cujo fruto é um legume, geralmente elas são muito ricas em isoflavonas, que é o caso da Glycinimax, ou seja, da soja, né? E essas isoflavonas, elas apresentam atividade estrogênica. Então, elas são muito utilizadas como repositoras hormonais em casos de sintomas do climatério, da menopausa. Por isso que se fala muito na ingestão de leite de soja, né? Por mulheres, porque essa atividade estrogênica acaba aumentando também a densidade óssea, então seria útil também em caso de osteoporose, tá? Devido a essa propriedade estrogênica, pessoal, isso não é muito indicado a ingestão por indivíduos do sexo masculino. E a gente tem demais uma isoflavona presente em muitos alimentos como estabilizante, tá? Que é o caso da lecitina de soja. Pode pegar aí muitos biscoitos, muitos pães, né? Eles vão ter lá lecitina de soja. E a lecitina de soja, ela é uma isoflavona. Ela tem atividade estrogênica. Então, o consumo diário de produtos contendo lecitina de soja, para homens, não seria muito interessante, tá? Pode levar a ginecomastia, desenvolvimento de mamas, né? Diminuição de testosterona. Teve um estudo também que demonstrou que uma escola, as meninas estavam atingindo a menarca de maneira muito precoce, que é a primeira menstruação, né? Quando foram pesquisar, a escola servia diariamente suco de soja, e o que demonstra que ela tem realmente uma atividade estrogênica bem proeminente, né? Bom, propriedades farmacológicas dos flavonoides de um modo em geral. Eles têm excelente atividade antioxidante, eu já comentei isso com vocês, por serem compostos fenólicos. Então, tanino, cumarina, quinona, todo composto que é fenólico, eles são neutralizadores de radicais livres, de espécies reativas do oxigênio, radicais superóxido e hidroxila. Radical livre é um problema para a população com o estilo de vida atual, tá? Má alimentação, sedentarismo, o uso de alimentos industrializados, o nosso próprio metabolismo gera muito radical livre, tá? A gente tem enzimas endógenas que são antioxidantes, catalase, glutationa peroxidase, superóxido dismutase, tá? Mas não, se você não ficar, você não vai ganhar batatinha. essas enzimas por si só, elas não conseguem conter a grande quantidade de radicais livres que é gerada pelo nosso organismo, tá? Então, a ingestão de frutos, né, igual as frutas vermelhas, que a gente viu, muito ricos em antocianos, e outros diferentes tipos de frutos também. Quanto mais variedade for a diversidade de cores na sua alimentação, mais tipos diferentes de flavonoides você está ingerindo e mais eficientemente você estará exercendo essa ação antioxidante no seu organismo. Eles ainda são antagonistas, né, ou inibidores de enzimas do tipo ciclooxigenase e lipoxigenase. A ciclooxigenase, mediante um processo inflamatório, né, elas são capazes de converter o ácido araquidônico em prostaglandinas e tromboxanos, que são moléculas pró-inflamatórias. E a 5-lipoxigenase converte o ácido araquidônico em leucotrienos. Então, prostaglandinas, tromboxanos e leucotrienos são moléculas que induzem a dor, rubor, tumor, calor, a um processo inflamatório. Se você inibe as enzimas
que geram essas moléculas inflamatórias, do tipo prostaglandina, tromboxano e leucotrieno, diminuindo a produção delas, você contém um pouco o processo inflamatório. E os flavonoides são inibidores dessas enzimas. São capazes de inibir a ação de histamina, então tem uma certa ação anti-histamínica, anti-alérgica, né? Como o aumento da permeabilidade vascular, por exemplo, né? E especificamente no caso das isoflavonas, você ainda tem aquela propriedade de atividade estrogênica, né? Sendo muito útil como repositor hormonal e como paliativo nos sintomas do climatério ou da menopausa. Tem-se já fitoterápicos à base do extrato da soja, com o nome comercial, né? Especialidade farmacêutica, Buona, Soifeme. Tem uma leguminosa também que tem muita isoflavona e que tem fitoterápico a partir dela, que é se não me engano, é o Climadil. É o trevo vermelho, tá? O Trifolium pratense. Que é essa plantinha aí. Além da soja, é muito rica em isoflavona também e é utilizada como repositora hormonal. Essas isoflavonas, elas também são muito importantes porque elas auxiliam a diminuir a fragilidade óssea. Elas aumentam a densidade óssea, diminuindo a liberação de cálcio dos ossos. Então, a menopausa está muito associada também à osteoporose, né? Então, as isoflavonas, tanto na reposição hormonal, para diminuir os sintomas do climatério, como fogachos, por exemplo, né? Você também diminuiria a incidência de osteoporose. E uma coisa muito interessante é que as isoflavonas, elas só são capazes de estimular receptores beta-estrogênicos. Nós temos dois tipos de receptores para estrógeno, alfa e beta. O estrógeno endógeno se liga ao receptor alfa e beta. E os estrogênios sintéticos também, produzidos em laboratório, nesses medicamentos repositores hormonais sintéticos, eles também se ligam tanto em receptor alfa quanto beta. As isoflavonas só se ligam ao receptor beta. E isso é importantíssimo. Porque o receptor alfa, a ligação a ele é que aumenta a incidência do câncer de mama e colo do útero. Sabe-se que a reposição hormonal com estrogênios sintéticos aumenta em muito a possibilidade de câncer de mama e de útero, tá? A questão é, são utilizados porque, por vezes, a qualidade de vida da mulher cai tanto que é quando o benefício de uso justifica o risco. E aí, de toda forma, a reposição hormonal é feita, porque, por vezes, esses sintomas do climatério, eles são muito desconfortáveis para a mulher, né? Mas o ideal seria fazer uma reposição à base, por exemplo, de isoflavonas, que não aumentaria o risco de ocorrência de câncer, porque ele só se liga em receptores beta-estrogênicos e não em receptores alfa, né? Tem alguns flavonoides que também são excelentes com ação venotônica ou tônica venosa, atuando sobre a permeabilidade capilar, que é o caso da rutina, da diosmina, da hesperidina, que vocês já devem ter ouvido falar. A rutina, presente na castanha da Índia, né, na amêndoa da Aeschylus hippocastanum, que é essa plantinha aqui, tem um fruto do tipo cápsula, a amêndoa dela oferece um flavonoide que é a rutina. A rutina é uma excelente protetora capilar. Ela tem ação venotônica. Ela diminui a fragilidade capilar, aumentando a resistência dos vasos, que seria muito importante em caso de hemorroidas, de varizes, tá? Ou porque elas atuam sobre a fragilidade capilar. As varizes, pessoal, são aquelas veias, né, em que o retorno venoso é prejudicado, elas têm um funcionamento ineficiente, né, e elas acabam se dilatando e ficando de calibre elevado. Geralmente elas nos membros inferiores aparecem muito azuladas e muito calibrosas e que requerem intervenção cirúrgica, tá? Agora, aqueles vasinhos roxos que se ramificam, parecendo uma teia, né? Aquilo lá não é varize, aquilo lá é telangiectasia. Então, geralmente, aquilo ali não precisa de intervenção cirúrgica. A escleroterapia, que é o uso de um líquido que esclerosa, que seca o vaso, que geralmente é uma solução de
de glicose, né, ela pode ser utilizada. Você não consegue um resultado 100%, mas você tem resultados satisfatórios. E a pessoa que tem esses problemas pode fazer uso desses fitoterápicos, ou tem que fazer uso de meias de compressão também, se ficar em pé durante o dia ou muito sentado, dependendo da profissão. E é um problema genético, que a pessoa vai ter por toda a vida. Isso aí são apenas paliativos, tá? A rotina, pessoal, olha lá que interessante. Ela tem a dupla ligação na ponte entre os carbonos, o quê? Entre os carbonos 2 e 3, né? E além disso, olha lá, no carbono 3 você teria aqui uma hidroxila. O OH é porque aqui houve a ligação com alguns açúcares, né? Então ela é um flavonol glicosídico, ou seja, com açúcares, né? Aqui você tem a molécula de glicose e uma outra molécula aqui, que é a raminosa. Então, é o que nós falamos, muitos flavonoides ocorrem na forma glicosídica ou heterozídica, unidas às moléculas de açúcares. Então, aqui é um flavonol glicosídico. Você tem várias apresentações comerciais ou especialidades farmacêuticas, né? A partir do extrato da castanha da Índia, principalmente devido às propriedades desse flavonoide, que é a rutina. Com a mesma propriedade fenotônica, a gente tem ainda extraídos de cascas de frutos cítricos, tá? Laranja, limão, né? Citrus sinensis, citrus limon, a diosmina e hesperidina. A diosmina, essa molécula aqui, ó, a dupla ligação na ponte entre os carbonos 2 e 3, sem substituição por hidroxila no carbono 3. Então, essa aqui é uma flavona. E glicosídica, porque aqui, ó, você tem as moléculas de açúcar unida à molécula da flavona. Duas moléculas de açúcar, né? A hesperidina, ela não tem a dupla ligação na ponte aqui entre os carbonos 2 e 3. E também não tem substituinte no carbono 3. Quando falta essa dupla ligação, não é flavona, é flavanona. Também é uma flavanona glicosídica, porque você tem duas moléculas de açúcares ali unidas à sua estrutura química, tá? Geralmente você não tem fitoterápicos, você não tem extratos à base das cascas, né, desses frutos com essa propriedade fenotônica. Você tem esses princípios ativos isolados e purificados. Aí, mesmo a substância tendo sido extraída de planta, mas não está na forma de um extrato, é a substância, o ativo isolado, aí você tem um medicamento químico, né? Então, o flavonoide, por exemplo, tem diosmina e hesperidina com essa ação fenotônica, tá? Varizes, hemorroidas, telangiectasias, né? Na concentração de 450 mg de diosmina para 50 de hesperidina. Na literatura, pessoal, já tem drogas classicamente descritas e tradicionalmente utilizadas com propriedades medicinais e validação científica, sendo muito ricas em flavonoides. E uma delas é o próprio ginkgo biloba, essa planta aqui, tá? O ginkgo biloba tem essas flores em formato característico de leque. Desculpa, essas folhas em formato característico de leque, tá? É uma planta considerada sagrada na China e no Japão, porque foi a primeira manifestação de vida que se desenvolveu espontaneamente após o ataque da bomba de Hiroshima e Nagasaki, tá? A ginkgo biloba é considerada um fóssil vivo, porque ela existe há milhões de anos e não tem nenhum representante vivente hoje do gênero ginkgo que não seja o ginkgo biloba, tá? Ela não é uma angiosperma, ela não tem flor fruto, tá? Ela é uma gimnosperma. Ao invés de flor, ela tem estróbilos masculinos, cones ou pinhas, que produz o grão de pólen, e o estróbilo feminino, que produz o ovo. Dessa fecundação origina uma semente carnosa. Isso aqui não é um fruto, por isso que não é uma angiosperma, tá? Ela é uma gimnosperma. A parte utilizada do ginkgo biloba são as suas folhas, tá? Como eu disse, existe há mais de 200 milhões de anos, não tem nenhum outro representante vivente de planta do gênero ginkgo, né?
E hoje já se tem um extrato seco padronizado para o ginkgo biloba, tá? É o extrato EGB, né? Extrato de ginkgo biloba 761. Então, ele é padronizado em quais fitoquímicos? Então, ele tem que ter 24% de glicosídeos flavonoides, que na verdade são flavonoides, a quercetina e o canferol, tá? E lactonas sesquiterpênicas ou terpenolactonas, expressas em gingolídeos e bilobalídeos. Então, esses são os fitoquímicos dotados de atividade terapêutica principal e utilizadas como marcadores para o extrato, tá? No extrato, acaba se arrastando também um pouco de ácidos gingólicos. Esses ácidos gingólicos, eles precisam estar em menos de 5 partes por milhão, porque em algumas pessoas mais sensíveis, ele é capaz de gerar reações alérgicas ou hipersensibilidade, tá? Essa figura aqui, pessoal, é só para mostrar que uma lactona, uma molécula que tem a função éster, C-O-O, que é a função éster, né? É dentro de um anel, tá? Você tem áreas especiais de cultivo na França e na Carolina do Sul, nos Estados Unidos, né? É um excelente antioxidante, como os outros flavonoides, porque é um composto fenólico, que é capaz de neutralizar radicais livres, né? É capaz de normalizar a permeabilidade vascular, aumentando a resistência dos vasos, porque os flavonoides tendem a ter ação venotônica, como a gente viu, diminuindo a fragilidade capilar e aumentando a resistência dos vasos sanguíneos. Inativa o fator de agregação plaquetária, então ele melhora as propriedades reológicas do sangue, evita a formação de trombos. E o ginkgo biloba também é muito indicado para insuficiência cerebrovascular. Ele melhora a captação de glicose e normaliza o consumo de oxigênio pelas células nervosas, pelos neurônios. Então, aquela perda de memória associada à idade, né, está muito relacionada ao uso do ginkgo biloba, tá? Que é apenas um paliativo, não tem um resultado muito satisfatório, mas auxiliaria, tá? Que é a insuficiência cerebrovascular. Perca de memória associada à idade. Agora, se for uma demência que evolui para Alzheimer, por exemplo, aí não vai ter efetividade nenhuma, tá? Então, ele é indicado, né, por ter essa ação venotônica ou tônica venosa, favorecendo o aumento da resistência dos vasos e o retorno venoso ao tratamento de microvarizes, melhora o cansaço nas pernas. Em caso de vertigens e dificuldade de concentração, justamente por melhorar a captação de glicose e oxigênio pelas células nervosas. Se ele é antioxidante, ele neutraliza radicais livres, ele previne o envelhecimento celular e doenças degenerativas, né? O extrato seco padronizado deve ser utilizado de 120 a 240 miligramas por dia. Agora, se for o pó em que você não tem a padronização da porcentagem dos marcadores dos ativos, né? Aí você tem que ingerir uma quantidade maior para garantir que esses ativos estejam sendo ingeridos, tá? Então, aí você, se for o pó, é de 600 a 900 miligramas por dia. O extrato seco é você utilizar um solvente que passa sobre a droga em pó e depois você evapora esse solvente. E o que você tem ali não é a droga em pó, é o extrato. São as substâncias que foram retiradas, removidas pelo solvente utilizado. Apesar de ser uma planta até consideravelmente utilizada pela população como fitoterápico, ela tem importantes interações e algumas advertências para o seu uso, tá? Então, primeiro, o uso do ginkgo biloba intensifica a ação do ácido acetilsalicílico e do clopidogrel, em que ambos são antiagregantes plaquetários, antitrombóticos. Por quê? Porque o ginkgo biloba inibe o fator de agregação plaquetária. Então, se você usa antitrombóticos, anticoagulantes, juntamente com o ginkgo biloba, você tem um risco de levar a hemorragias em pequenos sangramentos. Olha lá, heparina, varfarina, ticumarol, que são drogas anticoagulantes, o efeito delas também é pronunciado na presença do uso do ginkgo biloba.
Porque o ginkgo biloba inibe o fator de agregação plaquetária. O aumento também do efeito de alguns anti-inflamatórios não esteroidais, principalmente naproxeno e ibuprofeno, é observado com o uso concomitante de ginkgo biloba. Então, nesses três casos aí, a interação do ginkgo biloba, o risco é de se gerar sangramentos e hemorragias em pequenos ferimentos. Associada a diuréticos tiazídicos utilizados como antipertensivo, como é o caso da hidroclorotiazida, após uma semana eu posso ter um aumento da elevação da pressão arterial. Se fosse um efeito rebote, tá? Associada a inibidores dos canais de cálcio, que também são antipertensivos, como nifedipina, lodipina e diltiazem, há um aumento nos efeitos adversos, que são efeitos colaterais indesejados destes fármacos. Diminui a ação de alguns anticonvulsivantes, como fenobarbital, por exemplo, né? Então, provavelmente por induzir muito enzimas do citocromo P450 e que acabam metabolizando mais rapidamente essa classe de medicamentos, né? O uso concomitante com antidepressivo sertralina pode gerar taquicardia, uma sudorese intensificada, aumento da temperatura corporal, rigidez muscular e agitação. E uma contraindicação, uma advertência importante, é suspender o uso no caso de intervenções cirúrgicas, tá? Porque o fato dele inativar o fator de agregação plaquetária, por isso que o risco dele de ser utilizado junto com anticoagulantes e antitrombóticos, né? Pode, no caso de cirurgias, levar a hemorragias e a dificuldade de cicatrização. Os maracujazeiros são outra droga, né, outra planta medicinal, em que são descritas na literatura como sendo ricas em importantes flavonoides com propriedades terapêuticas consideráveis. Tá? Os maracujazeiros são de diferentes espécies do gênero Passiflora. Então, você tem o maracujá doce, que é o maracujá mais alongado, né, que é a Passiflora alata. O maracujá roxo, que seria a Passiflora incarnata. E o maracujá azedo, mais conhecido, né, que é a Passiflora edulis. Os maracujás são conhecidos como flor da paixão, devido à composição dos elementos florais, né, dessa planta, que lembram os espinhos da coroa de Cristo. Por isso, flor da paixão. A parte utilizada como farmacógeno no maracujá, pessoal, são folhas e partes aéreas, mas principalmente folhas. Então, assim, essa história de que o suco de maracujá provoca sonolência, isso aí já é pessoas que têm uma predisposição a dormir mais facilmente mesmo, porque a maior concentração dos fitoquímicos não está em fruto, não. Muito pouco, é mais em folha, tá? O principal flavonoide relacionado à propriedade ansiolítica e sedativa natural do sistema nervoso, induzindo a uma certa sonolência, né, é a vitexina, tá? Então, tem propriedades sedativas, antiespasmódicas, ansiolíticas. É um sedativo natural do sistema nervoso, né? Então, está presente no pociene, na maracujina, o sintocalme, né, que é o extrato seco padronizado na forma de comprimido, que eu vou mostrar para vocês. Propriedades ansiolíticas, né? Essa sedação leve ajudaria também em casos de insônia. E antiespasmódica, anticolinérgica. Diminui movimentos peristálticos do trato gastrointestinal, vesícula biliar e bexiga. Professor, essas partes aéreas aí seria o quê? Do maracujá? Seria a uma extremidade terminal do caule em média de 20 centímetros, tá? E aí poderia incluir a extremidade do caule, folha, flor e fruto, tá? Mas o principal são as folhas. Tá, obrigado. Como eu disse, o extrato seco padronizado da Passiflora incarnata, por exemplo, no caso do sintocalme, né? É expresso e calculado em vitexina, que é o principal flavonoide dotado das propriedades terapêuticas do maracujá, tá?
No citalcalme é uma dosagem até considerável, né? 600 miligramas. Ele pode estar associado a outros extratos de plantas ansiolíticas e sedativas naturais também, como a camomila, o mulungo, no passaneiro, por exemplo. Você tem extrato da passiflora, da camomila e do mulungo. Mas aqui eu estou demonstrando só da passiflora. Cardo de Santa Maria, ou Celebum mariano, Cardum mariano, essa plantinha aí que parece alcachofra, né? E que a gente utiliza como farmacógeno dessa planta os seus frutos, que são ricos num flavonoide chamado de silimarina. E essa silimarina, por ser um flavonoide, tem uma excelente ação antioxidante, ela tem propriedades hepatoprotetoras. Então, ela tem uma propriedade anti-hepatotóxica. E no caso de cirrose, hepatite, elas têm uma capacidade de auxiliar, né, como paliativo na regeneração do fígado. Então, ela é uma hepatoprotetora, anti-hepatotóxica, usada em inflamações hepáticas crônicas e cirrose, devido à sua ação antioxidante, tá? Então, inibe a ação de radicais livres, leucotrienos, que são moléculas inflamatórias, né, geradas pela lipoxigenase, e a gente viu que os flavonoides são inibidores de lipoxigenase, né, que são muito responsáveis pelo dano hepático. Você encontra o chá disponível, né, para o preparo por infusão com essa propriedade hepatoprotetora e anti-hepatotóxica. E tem apresentações comerciais e especialidades farmacêuticas também, tá? Silimarinã, tem-se uma suspensão que, se não me engano, chama Legalon, um comprimido que, se não me engano, também chama Forfig, tá? Tudo à base do extrato do cardo de Santa Maria, calculados, né, expressos em silimarina, que seria esse flavonoide com excelentes propriedades neutralizadoras de radicais livres, de produção de leucotrienos, exercendo essa ação hepatoprotetora e anti-hepatotóxica. Os citros flavonoides são aqueles flavonoides com propriedade venotônica, né, presente em frutos, né, do gênero citrus, como laranja, limão, tangerina, que nós exemplificamos como exemplo desses fitoquímicos extraídos a partir da casca desses frutos cítricos, né, a diosmina hesperidina, que a propriedade venotônica, hepatoprotetora, aumenta a resistência dos vasos, diminuindo a fragilidade capilar, né? Então, tratamento de manifestações da insuficiência venosa crônica, funcional e orgânica dos membros inferiores. O gênerozinho Fortunella, do qual a gente também pode extrair algum desses citoflavonoides com ação venotônica, é essa laranjinha aqui que a gente chama de laranja de apartamento, porque ela dá um pezinho bem pequeno, tá? É o gênero Fortunella. Agora, o gênero Citrus é Citrus Limon, Citrus Sinensis, Citrus Reticulata, né? Limão, laranja, tangerina. Bom, pessoal, nós vamos partir agora para o segundo grupo de compostos flavonoides, que são os taninos. Alguém teria alguma curiosidade ou pergunta para fazer a respeito de flavonoides? Tem algum questionamento? Agora só na hora da prova mesmo, meu professor. Só na hora da prova, né? Eu, Falar em prova é semana que vem? Não, a prova é sem ser dia 26, que é semana que vem, dia 2 de junho, tá? A gente ainda tem aula da semana que vem. Semana que vem ainda tem conteúdo para prova? A sessão 3 da unidade 4. Hoje a gente está na sessão 2, tá?
taninos, pessoal, é um outro grupo de compostos fenólicos. Então, igual o flavonoide, tem anel aromático, a cadeia cíclica com 6 carbonos com duplas ligações conjugadas unida à hidroxila. Então, tem propriedades antioxidantes, né? E tanino, eles estão sempre presentes em frutos verdes. Então, pensa na sensação de colocar banana verde na boca. Aquela sensação de aperto é devido à crispação de tecidos, porque taninos são responsáveis pela adstringência. Então, eles causam crispação de tecidos porque eles formam um complexo com proteínas ou outras macromoléculas, como polissacarídeos também, desidratando, precipitando, desnaturando essas proteínas, o que dá a eles essa capacidade de exercer essa ação adstringente ou de crispação de tecidos, tá? Todo fruto verde tem isso, porque isso não é agradável do ponto de vista do paladar. É para impedir que o animal ingira o fruto antes do pleno desenvolvimento da semente. De acordo com que o fruto amadurece e a semente está desenvolvida, ele está pronto para ser digerido, aí ele vai diminuindo seu conteúdo em taninos para se tornar mais doce, mais agradável do ponto de vista do paladar, para o animal ingerir e deslocar, levar esse fruto distante para quando ele for defecar essa semente, germinar e perpetuar a espécie, né? Então, o fruto, na verdade, a planta não produz pensando no sabor e no homem utilizar como alimento. É um mecanismo de dispersar sementes e perpetuar sua espécie, tá? Historicamente, a importância dos taninos está ligada às propriedades de transformar a pele animal em couro, tá? Então, antigamente, se utilizava muito o extrato de plantas taníferas, principalmente o quebracho e a aroeira, para transformar a pele animal em couro. Como a gente viu, o tanino complexa muito com proteína. Então, o extrato de plantas ricas em taninos se ligava, né, às ligações do colágeno e tornava a pele animal mais resistente à água, calor, abrasivos, obtendo couro, que é um produto de grande, né, importante uso econômico. Hoje, basicamente, não se usa mais plantas taníferas para fazer o curtimento do couro, usa mais compostos minerais, tá? Então, eles combinam com proteínas da pele, que é muito rica, por exemplo, em colágeno, precipitando, desnaturando, desidratando essas proteínas, tornando-as resistentes à água, calor, abrasivos e a enzimas proteolíticas, ou seja, torna-as resistentes também à putrefação. Aí eu transformo a pele animal em couro, tá? Como eu disse, o curtimento de peles é industrialmente conseguido com compostos minerais, e hoje é o que se utiliza, né? Mas por vários milênios esse processo requeria exclusivamente o uso do extrato de plantas que eram ricas em taninos. Os taninos são compostos fenólicos, igual aos flavonoides, então tem um anel aromático unido à hidroxila, né? Com massa molecular entre 500 e 3.000 daltons, capaz de formar complexos com proteínas, alcaloides, gelatina. Então, na verdade, tanino gosta de se complexar com tudo o que tem nitrogênio. Proteína é formada por aminoácidos. Aminoácidos têm um grupamento amino, que tem nitrogênio. Alcaloides são compostos nitrogenados, como a função amina ou amida, que é o conteúdo da aula da semana que vem. Gelatina é proteína, muito rica em aminoácido, principalmente prolina. Então, tudo tem nitrogênio. Por isso que ele se complexa. Ela é capaz de se complexar, formando complexos reversíveis ou irreversíveis, tá? A principal propriedade dos taninos está relacionada à sua adstringência, à crispação dos tecidos, à sensação de aperto na boca, muito presente no cajueiro, banana verde tem muito tanino, goiaba, romã, barbatimão, pitanga, tudo é muito rico em tanino, tá? A complexação entre proteínas e taninos, principalmente proteínas, mas se complexa também com polissacarídeos, tá?
é a base para suas propriedades como fatores de controle de insetos, fungos e bactérias, tanto quanto para suas atividades farmacológicas. Aonde ou em que grupos de plantas ou famílias botânicas a gente consegue encontrar taninos, tá? A gente tem, pessoal, dois grupos de taninos. Os hidrolisáveis, que são originados a partir do ácido gálico, via ácido chiquímico. E temos os taninos condensados, que são as proantocianidinas, que vêm da via do ácido chiquímico e do acetato. Então, nós temos dois grupos de taninos, que a estrutura química é totalmente diferente. Mas por que que ambos são chamados de taninos? Porque apesar da estrutura química ser diferente, eles, caracteristicamente, são capazes de causar essa crispação de tecidos e formar complexos com proteínas. E são moléculas adstringentes, tá? Os taninos hidrolisáveis, eles são mais encontrados em dicotiledôneas, herbáceas e lenhosas, em limites taxonômicos bem definidos, né? Então, as angiospermas, que são as plantas que têm flor, fruto e semente, elas podem ser mono ou dicotiledôneas, né? As monocotiledôneas são aquelas com folhas alongadas e nervuras paralelas, as gramíneas, lírio, orquídea, né? As dicotiledôneas já são aquelas de porte mais arbustivo e arbóreo, né? E lenhosa significa aquelas que têm uma casca mais espessa, né? Mais lignificada. Ali a gente tem muito tanino hidrolisável nesse grupo de plantas. Aqui a pitanga, Eugenia uniflora, Melissa officinalis, né? Erva cidreira, de folha, né? Bom, os taninos hidrolisáveis, como que nós caracterizamos quimicamente, né, os precursores ou as cadeias carbônicas capazes de originar esse grupo de taninos, que é o de hidrolisáveis, que é o primeiro que a gente vai falar. Uma vez que eu disse para vocês que eles possuem uma estrutura química diferente, né, o hidrolisável do condensado. Precursor dos taninos hidrolisáveis, pessoal, eles são caracterizados por um álcool central. Em geral, esse álcool é uma molécula de beta-D-glicose, cuja hidroxila dos carbonos dessa glicose, elas vão estar esterificadas com ácido gálico, tá? Nos carbonos 1, 2, 3, 4 e 6. Então, a gente tem um açúcar, geralmente a beta-D-glicose, com as hidroxilas das posições 1, 2, 3, 4 e 6, só não no carbono 5, unidas a moléculas de ácido gálico, tá? E aí, esse composto beta 1, 2, 3, 4, 6, pentagaloil-D-glicose, é o precursor para gerar a classe dos taninos hidrolisáveis. Então, olha aqui. Essa é a molécula do ácido gálico. E esse é o precursor dos taninos hidrolisáveis. Então, o que que a gente acabou de falar? A gente tem um açúcar, um poliol central, que é a molécula de glicose, beta-D-glicose, esterificada, então unidas por ligações éster, que é essa C dupla O, a moléculas de ácido gálico. Então, aqui eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco moléculas de ácido gálico, unidas à glicose por meio de ligações éster. Essa ligação do ácido gálico acontece nos carbonos 1, 2, 3, 4 e 6. Olha aqui, no carbono 5, a gente não tem essa esterificação com o ácido gálico. Então, por isso que a gente tem beta. Por que beta, professor? Lembra que a gente viu que a partir desse oxigênio aqui, a gente numera o carbono da glicose, seria o carbono 1. Se a hidroxila, se eu tiver uma ligação aqui acima do plano, a configuração é beta, que é esse caso aqui, ó. Se ela estiver aqui abaixo do plano, como se você traçasse um plano imaginário aqui, ó. A configuração é alfa e aqui ela é beta. Por isso aqui beta, porque está acima do plano. 1, 2, 3, 4, 6. 1,
2, 3, 4 e 6. Penta de 5 moléculas de ácido gálico. E 1, 2, 3, 4, 6 é o número do carbono em que eu tenho as moléculas de ácido gálico unidas. D, que é a glicose na configuração dextrógena, né? Glicose. Esse composto é o precursor dos taninos hidrolisáveis, que pode ser do tipo galotanino ou elastanino. Galotanino ou elastanino. Esse aqui ainda não é nem o galotanino e nem o elastanino. É o precursor desses taninos hidrolisados. O que, que tem que acontecer com essa molécula aqui para ela virar um galotanino ou um elastanino? Para virar um galotanino, eu vou ter que ter mais 3 moléculas de ácido gálico. Então, aqui eu já tenho 5. 1, 2, 3, 4 e 5. Eu vou ter que ter mais 1, 2, 3. Então, eu vou ter que ter mais 1 molécula de ácido gálico aqui, uma outra aqui e uma terceira aqui. Então, no final, eu vou ter quantas? 8. De novo, unidas por uma ligação do tipo éster, que a gente chama de metadepsídica. Então, ó, uma, duas, três. As três que eu falei aqui para você. Uma, duas, três. Porque quando só tem 5, eu não tenho ainda o galotanino. Eu tenho só aquele precursor. Então, aqui, ó, o açúcar central, beta, 1, 2, 3, 4, 6. Pentagaloil, porque eu tenho 5 moléculas de ácido gálico, de glicose. Agora, se nos carbonos 3, 4 e 6, por meio, de novo, de uma função éster, eu unir mais uma molécula de ácido gálico, aí ao invés de 5 eu vou ter 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, esses ácidos gálicos aqui do carbono 1 e 2, não vai ligar outro molécula de ácido gálico, não. Só liga esses três aqui. Aí eu já tenho o galotanino propriamente dito, tá? Essa ligação aqui, éster, que une um ácido gálico a outro, é a ligação metadepsídica, tá? Onde a gente encontra galotanino? Não são plantas conhecidas, tá? Russa emialata, Quercus infectoria e a peônia. Por quê? Porque tanino condensado é que estão presentes em plantas mais conhecidas, igual barbatimão, por exemplo, tá? Os hidrolisáveis são em plantas menos conhecidas mesmo, tá? E aqui são os hidrolisáveis do tipo galotaninos, né? Elastanino. Então, o que a gente viu, pessoal? Que a partir desse precursor, se eu unir mais 3 moléculas de ácido gálico aqui, o precursor, beta, 1, 2, 3, 4, 6, pentagaloil de glicose, vira galotanino. Para virar elastanino, eu não vou pôr mais nenhuma molécula de ácido gálico. Eu vou ficar apenas com 5. Só que vai haver um acoplamento oxidativo de 2 e 2 moléculas de ácido gálico. Os anéis vão se unir aqui para uma ligação, ó, que a gente fala de acoplamento oxidativo. De uma molécula de ácido gálico com essa, de outra molécula de ácido gálico com essa, e uma vai ficar o quê? Isolada. Aí esse é o elastanino, que é isso aqui, ó. Tá vendo? Eu tenho a molécula de glicose, apenas as 5 moléculas de ácido gálico, mas elas no espaço proporcionaram, por meio de um acoplamento oxidativo, a união de 2 moléculas de ácido gálico. E aí, eu tenho a formação de um resíduo, né, que eu chamo de hexa-hidroxidifenoil de glicose. Hexa-hidroxidifenoil de glicose. Que é formado, né, a partir do acoplamento oxidativo entre átomos de carbono de 2 moléculas de ácido gálico no espaço. Então, isso aqui
é um resíduo hexa de hidróxido de fenil de glicose, e outro aqui, hexa hidróxido de fenil de glicose. Esse outro aqui não tem outro para ele ligar, né? Porque só tem 5. Olha lá, é o acoplamento oxidativo, que está circulado ali também, destacando. Elagitanino, a gente tem na Quercus stenophila, aí essa aí já é conhecida, a Psidium guajava, que é a goiabeira, e na Oenothera tetrapera, aí essa também não é muito conhecida. Porque o que a gente mais tem de tanino são dos condensados, e a gente está falando ainda dos hidrolisáveis, né? Bom, pessoal, então qual que é a diferença após a hidrólise do galotanino e do elagitanino? Porque eles são taninos hidrolisáveis. Então, eles são capazes de, por reações de hidrólise, ou seja, utilizando a água como molécula reagente, degradar a sua molécula em alguns constituintes. O galotanino, quando ele sofre hidrólise, ele libera moléculas de ácido gálico e o açúcar, a glicose. O elagitanino, quando ele sofre hidrólise, ele não vai liberar, igual o galotanino, ácido gálico e glicose. Terá um rearranjo nos resíduos do tipo hexa-hidróxido de fenoíla, que foram formados por aquele acoplamento oxidativo, gerando a formação de uma molécula chamada de ácido elágico. Por isso que é elagitanina, tá? E a liberação da molécula de ácido gálico. Então, a hidrólise do galotanino gera ácido gálico e açúcar, glicose. O elagitanino, ácido elágico e ácido gálico. Agora, os condensados, que são aqueles mais comuns, estão amplamente distribuídos em plantas lenhosas. Então, todas aquelas que formam casca, que o caule não é verde, é elástico, flexível, ele é lignificado, caules do tipo tronco, vegetais arbustivos, arbóreos, eu geralmente tenho etanino condensado. Igual o berbatimão mesmo, vou mostrar a foto para vocês, a gente usa a casca, que é muito rica em tanino. Tanino condensado, tá? Taninos condensados são também chamados de proantocianidina. Muito comum vir em livros, na literatura, não tanino condensado, mas proantocianidina. Tanino condensado, a estrutura química não tem nada a ver com tanino hidrolisado. Não envolve ácido gálico, não tem molécula de glicose. É completamente diferente, mas são taninos também. Por quê? Porque apesar da estrutura química ser diferente, eles formam complexos com proteína, eles causam crispação de tecido, sensação de aperto na boca e assim sucessivamente. Tanino condensado, eles são formados pela condensação de núcleos fundamentais dos flavonoides, que nós estudamos hoje, né? Então, lembra que os flavonoides têm dois anéis aromáticos unidos por uma ponte de 3 átomos de carbono? Então, aqui, nós temos flavan-3-ol, porque nós temos aqui a hidroxila substituída no carbono 3 da ponte. E aqui nós temos flavan 3,4-diol, porque são duas funções álcool, duas hidroxilas. E aqui uma só. Essa estrutura, ou essa, se ligando entre si e repetida N vezes, gera as proantocianidinas ou taninos condensados. Por isso que ele é chamado de condensado, porque ele condensa vários desses núcleos fundamentais derivados de flavonoides, tá? Olha lá. Você tem dois anéis aromáticos, a ponte de 3 carbonos, 1, 2, 3, repetidos, condensadas, unidas entre si N vezes. Aí, por isso que é o tanino condensado.
Aqui não tem ácido gálico, não tem açúcar, tá? Por que que planta sintetiza tanino? Como eu disse, ela nunca sintetiza pensando em alguma utilidade para o homem. Defesa química das plantas contra o ataque de herbívoros. Por quê? Vai conferir uma sensação desagradável do ponto de vista do paladar. Essa crispação do tecido, sensação de aperto na boca, banana verde, não é agradável, tá? Então, protege contra a herbivoria, contra a predação por herbívoros, diminuindo a palatabilidade devido a essa adstringência. Por isso que todo fruto verde tem tanino, porque não está na hora de ser ingerido. A tanino pode complexar com enzimas digestórias, porque a enzima é proteína. E tanino tem alta afinidade para formar complexo com proteínas. Se o tanino complexa com a proteína, desculpa, se o tanino complexa com a enzima digestiva, a digestão fica prejudicada. Dá aquele empachamento pós-prandial, o animal se sente ansiado. Então, não vai ser interessante ingerir plantas ricas em taninos, né? E, além disso, o próprio tanino, por reações de hidrólise, quando é o caso dos taninos hidrolisáveis, pode gerar alguns produtos tóxicos para o trato digestório do animal. Então, o principal mecanismo é contra a herbivoria, a predação por herbívoros. Nós temos três atividades proporcionadas por taninos que justifica todos... Essas três atividades são as responsáveis por gerar as propriedades farmacológicas dos taninos, tá? Quais seriam essas três atividades? Eu falei para vocês que tanino forma complexo com proteínas, né? Mas ele também é capaz de se complexar com metais. Ferro, manganês, vanádio, cobre, alumínio, cálcio. O tanino V, ele complexa. Ele quela aquele mineral, tá? Qual que é a consequência disso? A gente vai ver que isso aí é uma das propriedades antibacterianas. Porque tem bactéria que requer minerais como cofator para o funcionamento enzimático. Tem enzimas que só funcionam com o mineral como cofator. Não adianta ela estar ligada ao substrato. E aí ela quela, olha lá, alumínio, cálcio, ferro, né? E aí o metabolismo bacteriano fica prejudicado. Essa é uma das atividades que justifica a ação antibacteriana de tanino, por exemplo, tá? A outra atividade é que, por ser um composto fenólico, isso a gente também falou para flavonoide, são excelentes neutralizadores de radicais livres. São antioxidantes, né? Prevenindo o envelhecimento celular, né? E a terceira e última é essa que a gente tem comentado desde a introdução da aula, é a propriedade de se complexar com proteínas, mas também outras biomoléculas. Ah, polissacarídeos, por exemplo, tá? Então, proteínas, enzimas, né? Ah, polissacarídeos. E disso vai decorrer algumas atividades, antiviral, antifúngica, antibacteriana, que eu vou explicar melhor para vocês em slides aqui para frente. Então, o mecanismo de ação que justifica as propriedades farmacológicas dos taninos, ela se resume nessas três: capacidade de se complexar com íons metálicos, proteínas, polissacarídeos e outras biomoléculas, ou a sua propriedade neutralizadora de radicais livres ou antioxidante. Então, por exemplo, tem extrato de planta rica em tanino que está em dentifrícios, em cremes dentais. O que nós temos na boca, bactérias da microbiota normal, como Streptococcus mutans e Streptococcus sobrinus, que são produtoras de uma enzima chamada de glicosiltransferase. O açúcar que você ingere dos alimentos, a enzima produzida por essas bactérias converte, né, esses açúcares em dextranas, que torna a superfície dos dentes mais rugosa, propiciando a adesão de alimentos e desencadeando a formação da placa bacteriana e de cáries. O tanino complexa com proteína. Se ele inativa a enzima, né, porque a enzima é uma proteína que converte o açúcar nessas dextranas,
Não vai haver produção de dextranas, a dextrana não se sedimenta na superfície dos dentes, os dentes não ficam rugosos, eles não têm facilidade para aderir a alimentos e eu acabo exercendo um efeito paliativo ou preventivo de formação de placas e cáries. As doenças degenerativas do tipo esclerose múltipla, aterosclerose, envelhecimento celular, Parkinson, câncer, são muitas vezes decorrentes da alta concentração de radicais livres ou espécies reativas do oxigênio que a gente tem no nosso organismo. E a gente acabou de ver que os taninos, assim como flavonoides, são excelentes o quê? Antioxidantes. Então, eles são preventivos, eles não curam essas doenças. Eles são preventivos. O uso concomitante de alimentos ricos em flavonoides e taninos teria a possibilidade de prevenir essas doenças. Depois de instaladas, não mais. Ou evitam a progressão da doença, né? Eles não tratam a doença, eles vão prevenir por neutralizarem radicais livres e, por vezes, os radicais livres estão relacionados a como causadores desses grupos de doenças, tá? Então, eles captam esses radicais livres, tornando espécies ou moléculas estáveis, que não vai atacar moléculas endógenas nossas. Porque se ele neutralizou o radical livre, uma molécula endógena nossa não vai precisar de se oxidar para tornar o radical livre estável. Quem estabilizou ele foi o tanino, foi o flavonoide, tá? Isso aqui é muito interessante. No processo de cura de feridas, queimaduras e inflamações, até a gente tem pomada à base do extrato do barbatimão, que é rico em tanino, Fitoscar, que é utilizado para queimaduras e favorecer a cicatrização de feridas, a pele escoriada, lesionada, porque o tanino complexa com proteínas das células, da membrana, com polissacarídeos do glicocálix, e esse complexo tanino-proteína ou tanino-polissacarídeo forma uma camada, uma crosta com certa capacidade de impermeabilização e separando aquela pele lesionada, ferida ou escoriada do contato direto com o meio externo, proporcionando na camada abaixo dessa crosta a reestruturação do epitélio, a formação de tecido cicatricial, a regeneração da pele, favorecendo a formação de novos vasos, que é a angiogênese, tá? Então é como se fosse um curativo natural, formado ali pela complexação do tanino com proteínas e o polissacarídeos, né? A pele escoriada, lesionada ou ferida não fica em contato direto com o ambiente externo. Tanino é capaz de se complexar com proteínas, né, do muco, tornando esse muco mais impermeável, com uma camada mais resistente, precipitando e desnaturando essas proteínas do muco. E aí o muco diminuiria a sua fluidez e formaria uma camada mais impermeável que protegeria o estômago de uma maneira mais efetiva do ácido clorídrico. O chá da espinheira santa, que a gente vai falar hoje, ela é muito rica em tanino e usada para úlcera gástrica por causa disso. A úlcera são lesões, feridas, né, na mucosa do estômago, porque o estômago ele está muito exposto a um pH extremamente ácido. E ali a gente tem um muco que protege a parede do estômago. Mas esse muco ele é muito fluido, né? O uso de anti-inflamatórios diminui a produção de muco, que é um muco que tem muita prostaglandina. Quando o tanino se liga ao muco, ele acaba precipitando as proteínas do muco. Ele desnatura, ele desidrata. E o muco ele é convertido numa camada mais impermeável e mais eficiente em proteger a mucosa do estômago do ácido clorídrico. Ação antibacteriana e antifúngica. Eu vou voltar aqui nas atividades para justificar para vocês. São três mecanismos que justificam a atividade antibacteriana e antifúngica dos taninos, tá? Primeiro, ele é capaz de complexar com metais. Tem enzima, pessoal, que basta os resíduos de aminoácido dela e o substrato se encaixar no sítio ativo, como se fosse uma chave na respectiva fechadura, para a reação enzimática acontecer e o metabolismo processar normalmente. Mas tem enzima
que além do substrato se ligar a ela, ela tem uma outra região em que um mineral, um metal, se une como se fosse uma chave que vai desencadear a atividade catalítica da enzima quando ela está ligada no substrato. As enzimas que requerem esse metal como um cofator, não adianta ela se encaixar no substrato se não tivesse metal. E a maioria das enzimas de bactérias, de fungos, requerem, para o seu metabolismo, o uso de metais. Tanino complexa com esses metais. Eles não ficam livres para se ligar na enzima. Aquela atividade metabólica da bactéria ou do fungo está prejudicada. Esse é um mecanismo. Outro mecanismo. Tanino complexa com proteína. Todas as proteínas e enzimas é que controlam a atividade celular. Se eu complexo com proteínas, enzimas e os seus substratos, a atividade metabólica daquele micro-organismo, daquela bactéria ou daquele fungo, fica prejudicado. E a membrana das células tem muita proteína, né? O modelo do mosaico fluido, como canais para o transporte de substâncias ou como receptores para hormônios. Então, a gente tem uma bicamada fluida com um mosaico de proteínas. Essas proteínas na superfície da membrana atuam de funções diversas, desde proteínas para o transporte de nutrientes, como receptores para hormônios, né? Então, se o tanino complexa, por exemplo, com essas proteínas da membrana da bactéria ou da membrana da célula do fungo, eu acabo interferindo na permeabilidade a nutrientes e o metabolismo, de novo, da bactéria e do fungo fica prejudicado, tá? Então, nós temos esses três mecanismos. Ou por complexar com metais, que é requerido como cofator para o funcionamento enzimático e dificultando o metabolismo da bactéria ou do fungo, ou por se complexar diretamente com a enzima ou com algum substrato dela, de novo a atividade metabólica da bactéria e do fungo está prejudicado, ou por se complexar com proteínas, né, ou os polissacarídeos ali do glicocálix da membrana, alterando a permeabilidade a nutrientes e justificando a sua atividade antibacteriana e antifúngica, tá? Mas aqui elas estão escritas, ó, inibindo as enzimas de bactérias e fungos, complexando com essas enzimas ou com seus substratos, complexando com proteínas da membrana celular, alterando a permeabilidade a nutrientes, ou complexando com metais, que são requeridos como cofatores para o funcionamento de algumas dessas enzimas, desses micro-organismos. Além de ação contra bactérias e fungos, tanino também é útil contra vírus. Agora, vírus não tem célula, mas eles têm lá os capsômeros no capsídeo e as proteínas virais, que são essenciais por serem reconhecidas por proteínas de células para os quais o vírus vai parasitar. Então, o vírus não parasita todo e qualquer tipo de célula, ele tem tropismo por algum tipo celular, porque as proteínas virais do capsídeo têm que se encaixar e ser reconhecidas por proteínas ou receptores na membrana de uma célula, para ele enganar essa célula, a célula englobar o vírus, e aí, a partir daquele momento, aquela célula está escravizada e só passa a trabalhar em função dele. Porque vírus é parasita intracelular obrigatório. Fora de célula, ele não apresenta nenhum tipo de atividade. Ele não multiplica, ele não produz partículas virais filhas, ele não degrada nem fabrica substâncias, porque ele não tem célula. Ele precisa de toda a energia, de toda a maquinaria bioquímica da célula para se reproduzir, para exercer ou apresentar algum tipo de metabolismo. Ele não tem metabolismo próprio, tá? Se o tanino complexa com as proteínas virais do capsídeo, essa proteína, quando complexada com o tanino, ela desnatura, ela desidrata, ela precipita. E aí, o que que acontece? Ela não vai se encaixar mais com as proteínas da membrana da célula hospedeira, que iria englobar o vírus. E se não houver esse encaixe, o vírus não passa para o interior da célula. Se não tiver no interior da célula, ele não se divide e não confere infecção, né? Os taninos são responsáveis pelo sabor adstringente de vinhos, né? Sucos de frutas, de alguns chás, tá? Como é que eu sei que uma planta tem tanino, professor? Para quem foi na aula prática da semana passada, foi o que a gente fez. A gente coleta a planta, submete ela a um processo de secagem natural ou artificial, passa por um moinho de facas e obtém o pó da planta. Aí você pesa 2 gramas desse pó da planta em um becker, põe 50 ml de água e leva para aquecimento durante fervura por 5 minutos. Filtra
e distribui esse filtrado em 6 tubos de ensaio. Essa é a sua solução extrativa. E a cada tubo você adiciona reagentes em específico, tá? Gelatina, brucina, quinina, alguns sais metálicos. Então, a reação clássica que é feita, que a gente fez lá na aula, é ao primeiro tubo, solução de gelatina. Nesse primeiro tubo aqui. Ao segundo, sulfato de quinina. Ao terceiro tubo, você põe brucina. Ao quarto, acetato de cobre. No quinto, cloreto férrico. E no último, hidróxido de sódio. Quando você adiciona esses reagentes, a solução extrativa de transparente, límpida, turvar ou formar um precipitado, significa que a planta tem tanino. Ela turva com a gelatina, porque a gelatina tem aminoácidos, principalmente prolina, tanino complexa com nitrogênio com aminoácidos. Quinina e brucina, esses dois tubos aqui, são alcaloides, que são moléculas nitrogenadas. Nós acabamos de ver também que tanino complexa com metais. Então, onde você põe acetato de cobre, ele complexa com cobre. Onde você põe cloreto férrico, ele complexa com ferro. E leva à formação de turvação ou precipitado. Essa areinha que você está vendo aqui. Com hidróxido de sódio, é só uma contraprova. A solução tem que escurecer, mas ela não forma precipitado. Porque com hidróxido de sódio, o tanino forma fenolato solúvel. Aqui, se formar precipitado, aí não tem tanino. Só pode formar nesses 5 primeiros. Foi isso que a gente fez lá na aula. Drogas vegetais clássicas já tradicionalmente descritas na literatura como sendo ricas em taninos, né? Uma delas é a pitanga, Eugênio uniflora, a Mamelis virginiana, que assim como o barbatinol é muito rica em tanino. Basicamente se utilizam as suas partes aéreas, tá? Folhas. A Mamelis, ela tem um tanino chamado de ramamelitanino, em que você tem o açúcar, a molécula de glicose, unidas à molécula de ácido gálico. Então, é um tanino hidrolisável. Toda vez que tiver ácido gálico e açúcar, é hidrolisável. Agora, se for lá derivado do esqueleto carbônico dos flavonoides, aí é tanino condensado, né? O ramamelitanino, quimicamente, ele é chamado de 2,5-diogaloil, que você tem aqui nos carbonos 2 e 5, 2, 3, 4 e 5, né? Unidos a átomos de oxigênio, ácido gálico, daí galoil, ramamelofuranose, porque a glicose está aqui na forma cíclica de um anel furano. Né? Porque pode ser na forma de um anel pirano ou furano. A Mamelis virginiana vai ter propriedades de formar aquela camada impermeável sobre a pele ferida, escoriada, lesionada, proporcionando na camada logo abaixo a formação de um tecido cicatricial, reestruturação do epitélio, regeneração do órgão e formação de novos vasos. Então, é muito útil também o extrato de plantas ricas em taninos, no caso de hemorroidas, que é um processo bastante inflamatório, né? Úlceras varicosas, flebite, varicocele. Hemostático em hemorragias internas e externas, então ele é um anti-hemorrágico, né? E aquela propriedade adstringente na cura de feridas, queimaduras e inflamações, pela formação daquela crosta, da complexação do tanino com proteínas e ou polissacarídeos da pele lesionada, escoriada e ferida, formando uma camada impermeável, como se fosse um curativo, separando essa pele escoriada e lesionada do contato direto com o ambiente externo e proporcionando a reestruturação do epitélio, a formação de novos vasos, regeneração do órgão, né, na camada situada ali logo abaixo. É muito comum também você ter o extrato glicólico de Amamelis virginiana em formulações cosméticas com propriedade adstringente, tá? Toda planta rica em tanino, seu extrato com propriedade adstringente só é indicado para peles oleosas
e também para cabelos oleosos, porque essa astringência diminui a atividade da glândula sebácea. Então, nunca você vai ter o extrato de uma planta rica em tanino para peles secas ou cabelos secos, porque vai tornar mais seco, mais ressecado ainda. Strychnodendron adstringens, uma leguminosa, fruto é um legume, que se utiliza a casca, rica em taninos condensados, nativa do cerrado, né? Barbatimão, Strychnodendron adstringens. A parte mais rica em taninos é a casca, né? A periderme. Uma planta nativa do cerrado, né? Com excelentes propriedades anti-inflamatórias. E aquela crispação de mucosa, aquela sensação de aperto, né? Ela é muito explorada em sabonetes vaginais íntimos, porque as propriedades anti-inflamatórias justificam o uso em vaginites, leucorreias, e a contração também, o tônus, né? A crispação da mucosa promovida pelo barbatinoal é útil em banhos de assento e era muito utilizado por meretrizes, tá? Em virtude dessa propriedade adstringente. Ele também é tônico, antidiarreico, anti-hemorrágico, né? Hemostático. As cascas possuem em torno de 20% de taninos totais, expressos em galocatequinas e epigalocatequinas, além de taninos condensados, como a prodelfinidinas e prorobinetinidinas. Sempre em sabonetes vaginais íntimos você tem um extrato de uma planta rica em tanino, ou dois, né, igual o barbatimão, a Esquinus terebintifolius caroeira, vem muito também, porque ela é muito rica em tanino, tá? Então, para vaginites, leucorreias, pelo efeito anti-inflamatório e pela crispação, tonificação da mucosa vaginal mesmo, sensação de aperto, né? A espinheira santa, Maitenus ilicifolia. O chá obtido a partir das folhas dessa planta é muito utilizado para úlceras, porque como a gente viu, o tanino é capaz de formar um complexo com proteínas do muco, né? E tornando-o mais impermeável, né? Precipitando, desidratando essas proteínas e tornando essa camada mucosa que reveste a parede do estômago mais efetiva no caso de lesões gástricas, úlceras, né? Então, geralmente se utiliza o chá devido a essa atividade protetora. Ela é rica em proantocianidinas, taninos condensados do tipo catequina, epicatequina e epigalocatequina. E dimérico, como as procianidinas B1 e B2. A ratânia, Crameria triandra, eu coloquei ela aqui porque lembra que eu falei que o tanino é capaz de inibir uma enzima, que é a glicosiltransferase, que é produzida por bactérias presentes na cavidade bucal, Streptococcus mutans, Streptococcus sobrinus, e que é uma enzima que converte o açúcar dos alimentos em dextranas, que deixa a superfície dos dentes rugosas, né? Propiciando a formação de cárie e placa. O extrato dessa planta, que é nativa do Peru, tá? Originária dos Andes, os índios dessa região utilizavam muito o extrato obtido dessa planta para higienização dentária. Desde 1784, ou seja, desde o século XVIII, tá? Propriedades adstringentes em virtude do seu conteúdo em taninos condensados, as proantocianidinas, né? Então, pode ser administrada na forma de colutórios, no tratamento de afecções da região orofaríngea, mucosa bucal, gengivites ou topicamente em hemorroidas. É comum ter o extrato dessa planta em cremes dentais, tá? A romã ou punica granatum é muito rica em compostos fenólicos, com excelentes propriedades antioxidantes. Existe até um extrato comercializado, né, a partir do exocarpo, da casca do fruto, que é chamado de pomegranate, com excelentes propriedades antioxidantes, anti-envelhecimento para a pele, tá?
Essa propriedade anti-inflamatória, no caso da romã, é devido também a taninos e é muito utilizado para infecções de garganta, amigdalites, tá? Na forma do chá produzido por decocção, bochechos, gargarejos, né? Tem ácido gálico, elagitaninos, taninos, ácido granatotânico. E a nossa conhecida goiabeira, Opsidium guajava, família Mirtaz, que a parte é o farmacógeno com maior concentração de princípios ativos são os brotos, né? Os taninos presentes na goiabeira são mais utilizados com propriedades medicinal devido à sua ação antidiarreica, tá? Tem taninos, ácido psiditânico e é um excelente antidiarreico, de ação bastante acentuada, tá? Utilizada na forma de infuso, decocto, que são chás, né? Extrato fluido, extrato alcoólico, que é a tintura, xarope, bochechos ou gargarejos. Sobre flavonoides e taninos, pessoal, tem alguém que gostaria de fazer alguma pergunta? Tem alguma curiosidade? Acho que por enquanto não, professor. Eu vou finalizar a aula para nós irmos para a segunda parte da aula. E aí eu preciso dar um recadinho também durante esse intervalo, tá bom? Obrigado pela atenção, pessoal. E até o nosso próximo encontro.